Das cidades do futuro, mas ao olhar ao redor. Não parece que seja assim. As antigas muralhas e montanhas sagradas da China não estão apenas imersas na história, mas também envoltas em mistérios inquietantes. Elas escondem lugares tão assustadores que até as almas mais corajosas ficam paralisadas de medo. De animais pré-históricos, as cidades assombradas e horrores não revelados, junte-se a nós enquanto exploramos esses fenômenos sombrios e descobrimos o que mantém toda a China em um estado de temor. Um muro de tristeza e lembrança. Mas essa não é a única cidade que mantém os chineses em temor. No coração de Nankin, uma cidade assombrada pelo fantasma da guerra, ergue-se um monumento aterrorizante a uma das horas mais sombrias da humanidade. A muralha de luto de Nankin, também conhecida como Memorial do Massacre de Nankin, é uma homenagem horrível às estimadas 200 mil almas brutalmente exterminadas durante a invasão e ocupação implacável do exército japonês em 1937. Inaugurado em 1985, este vasto necrotério de 28 mil metros quadrados é uma jornada ao pesadelo. Aqueles que ousam entrar são imediatamente confrontados com exposições angustiantes, esculturas retorcidas e testemunhos arrepiantes que os arrastam para o horror do banho de sangue de seis semanas, conhecido como o massacre de Nanquim. No centro do memorial, a muralha da calamidade se eleva sobre tudo, um monólito maciço de granito gravado com mais de 10 mil nomes das vítimas do massacre. Cada nome sussurra sua própria história de terror. A escala impressionante da muralha, sendo um lembrete sufocante da carnificina que uma vez envolveu a cidade. À medida que se aprofunda nesta casa dos horrores, a verdadeira face da depravação humana se revela. Fotografias gráficas se gravam na mente, enquanto relatos escritos e artefatos pessoais pintam um quadro arrepiante de brutalidade inimaginável. Histórias de execuções em massa, câmaras de tortura e destruição desenfreada permeiam o ar, agarrando-se como um miasma de desespero. Talvez o mais perturbador seja o relato da competição de morte entre os oficiais japoneses Toshiaki Mukai e Tsuyoshi Noda. Esses demônios em forma humana competiam para ver quem seria o primeiro a decapitar 100 civis chineses usando apenas suas espadas, transformando as ruas de Nanquim em um verdadeiro matador. Esse ato de crueldade inconcebível celebrada de maneira doentia em jornais japoneses da época serve como um lembrete claro de como a humanidade pode rapidamente Mergulhar na loucura. Mas, cuidado! Alguns dizem que o memorial é mais do que apenas um lembrete dos horrores do passado. Visitantes relataram pontos de frio inexplicáveis, sussurros desencarnados e uma sensação esmagadora de pavor que os segue muito depois de terem saído. Alguns até afirmam ter visto figuras sombrias deslizando entre as exposições ou ouvido gritos angustiantes ecoando pelos corredores vazios. Se são espíritos inquietos ou simplesmente o peso da história pressionando, uma coisa é. Certa. Uma visita ao Memorial do Massacre de Nanquim não é para os fracos de coração, e seu aperto arrepiante talvez nunca libere você por completo. Sussurros fantasmagóricos nos corredores do poder. Um segredo arrepiante espreita na grandiosidade e história da Cidade Proibida de Pequim. A Cidade Proibida, um vasto complexo de palácios que se estende por 178 acres e compreende 980 edifícios, serviu como residência imperial e centro político da China por quase 500 anos durante as dinastias Ming e Qing. Seus salões opulentos e pátios foram testemunhas das vidas e mortes de inúmeros imperadores, imperatrizes, concubinas. E servos, muitos dos quais tiveram fins prematuros e muitas vezes brutais. De acordo com lendas locais, os fantasmas dessas almas infelizes ainda vagam pela cidade proibida, seus sussurros tristes ecoando pelos antigos corredores. Visitantes e funcionários relataram encontros com figuras etéreas vestidas com trajes imperiais tradicionais, seus rostos marcados por tristeza e desespero. Alguns chegaram a afirmar ouvir o leve farfalhar de robes de seda e o suave som de passos em corredores vazios. Como se os espíritos ainda estivessem cumprindo suas rotinas diárias, presos para sempre nas paredes que outrora os confinavam. Uma história particularmente inquietante fala do fantasma de uma jovem concubina que foi injustamente acusada de roubo e executada por ordem de uma imperatriz ciumenta. Seu espírito, cheio de angústia e sede de vingança, dizem assombrar o canto nordeste do palácio, onde sua vida foi tragicamente interrompida. Visitantes dessa área relataram sentir arrepios súbitos e uma sensação esmeralda. Esmagadora de pavor, como se a dor e a raiva da concubina ainda pairassem no ar. Talvez o encontro fantasmagórico mais infame na Cidade Proibida tenha ocorrido em 1983, quando um homem cético decidiu testar as lendas do Palácio Assombrado. Sob a cobertura da escuridão, ele escalou os muros e se viu dentro do vasto complexo. No entanto, à medida que a noite avançava, a descrença do homem se transformou em terror, pois ele afirmou ser perseguido incessantemente por figuras espectrais de jovens. Jovens mulheres, seus rostos iluminados pelo brilho sinistro de lanternas. Quando os funcionários do palácio o encontraram na manhã seguinte, o homem estava em um estado de profundo choque e medo. Sua mente, outrora cética, agora para sempre assombrada pelos fantasmas da cidade proibida. Sussurros no Templo das Nuvens Brancas. O Templo das Nuvens Brancas, em Pequim, o maior santuário taoísta da China, pode ser um símbolo de ordem social, além de ser um local de contemplação espiritual. No entanto, sob a superfície tranquila, esconde-se um segredo arrepiante. Diz a lenda que o templo é assombrado pelos espíritos inquietos de monges que pereceram em um incêndio devastador no ano 122. Seus sussurros, dizem, ainda podem ser ouvidos ecoando pelos antigos salões e pátios. O Templo das Nuvens Brancas, também conhecido como Baiyun Guan, possui uma história que se estende por mais de 1.200 anos. Fundado durante a dinastia Tang, o templo tem sido um centro de aprendizado e prática taoísta por séculos. Seu vasto complexo, cobrindo uma área de mais de 60 mil metros quadrados, abriga uma variedade de salões, pavilhões e santuários, cada um imerso em séculos de tradição espiritual. Mas foram os eventos trágicos do ano 122 que deixaram uma marca indelével na história do templo. Naquele dia fatídico, um incêndio massivo engolfou o complexo, reduzindo grande parte dele a cinzas. O número exato de monges que pereceram no incêndio é desconhecido, mas acredita-se que tenha sido significativo. Após o desastre, o templo foi reconstruído, mas as cicatrizes da tragédia permaneceram. Hoje, visitantes do Templo das Nuvens Brancas relatam ocorrências estranhas e sensações assustadoras. Alguns afirmam ter ouvido o canto suave de monges, mesmo quando o templo Está vazio. Outros falam de um sentimento persistente de tristeza e desconforto, especialmente nas áreas mais severamente danificadas pelo incêndio. Alguns até dizem ter vislumbrado figuras fantasmagóricas vestidas com as vestes de monges taoístas vagando pelos terrenos do templo. Segredos da dinastia Shang desenterrados. O que é ainda mais brutal são as práticas funerárias chinesas. E arqueólogos descobriram um novo complexo de enterros e sacrifícios próximo à antiga capital do estado Shang. A descoberta, localizada a poucos quilômetros das ruínas da outrora próspera cidade de Yin, revelou um verdadeiro tesouro de artefatos e insights sobre a vida e as crenças do povo Shang, que governou a região há mais de 3 mil anos. O complexo, que abrange uma área de quase 100 acres, consiste Existem 28 túmulos. Entre eles, destacam-se três túmulos grandiosos, cujas formas espelham o caractere chinês zhong, que significa lealdade. Acredita-se que essas imensas estruturas tenham pertencido a altos funcionários ou membros da família real, oferecendo uma rara visão sobre a hierarquia e a estrutura social do estado Shang. Mas a verdadeira surpresa está nos poços de sacrifício ao redor dos túmulos. As primeiras escavações revelaram restos de cavalos e outros animais, uma prática comum nos enterros da antiga. China, os sacrifícios de animais estavam profundamente enraizados nesses rituais funerários, refletindo a crença de que os falecidos precisavam de companhia e recursos na vida após a morte. Cavalos, em particular, eram altamente valorizados e frequentemente enterrados com a nobreza para fornecer transporte no outro mundo. Os animais eram tipicamente sacrificados como parte de cerimônias elaboradas e seus corpos cuidadosamente dispostos nos túmulos ao lado de bens preciosos e artefatos. No entanto, à medida que os Arqueólogos cavaram mais fundo, fizeram uma descoberta arrepiante: restos humanos misturados com os dos animais. Essa revelação causou um choque na comunidade arqueológica, fornecendo evidências concretas de sacrifícios humanos nos rituais funerários da dinastia Shang. O sacrifício humano, embora chocante para as sensibilidades modernas, era provavelmente visto como a oferta suprema aos deuses ou aos falecidos. Os Shang acreditavam em uma cosmologia complexa, onde os vivos podiam se comunicar com os mortos e com seres divinos por meio de Sacrifícios rituais. Ao oferecer vidas humanas juntamente com animais, eles talvez estivessem tentando obter maior favor dos espíritos ou garantir uma proteção mais poderosa para os falecidos na vida após a morte. Essas vítimas sacrificiais eram frequentemente prisioneiros de guerra, escravos ou indivíduos de classes mais baixas, e suas mortes serviam para reforçar a hierarquia social tanto na vida quanto além dela. A inclusão de sacrifícios de animais e humanos sugere um sistema complexo de rituais e oferendas possivelmente com o objetivo de garantir a passagem tranquila dos falecidos para a vida após a morte ou aplacar deidades poderosas a descoberta também levanta questões sobre a natureza da sociedade shang e o papel da violência ritual na manutenção da ordem social os enigmáticos canos do reino das montanhas. Ainda mais mistérios envolvem a China, especificamente nas altas montanhas, envoltas por névoas da remota província de Qinghai. Os canos Bong, uma série de antigos tubos metálicos enferrujados que parecem surgir da própria rocha, têm intrigado especialistas e alimentado especulações desde sua descoberta em 1996. Os curiosos canos, que variam em diâmetro de apenas 1,2 centímetros a impressionantes 15,7. Centímetros estão espalhados pelas encostas do Monte Bong, alguns se estendendo profundamente pela lateral da montanha, enquanto outros percorrem a superfície antes de mergulharem novamente na terra. A característica mais marcante dessas estruturas enigmáticas é sua impressionante semelhança com canos artificialmente manufaturados, completos com espessura uniforme, cortes retos em ângulos precisos e uma tonalidade enferrujada profunda que sugere uma grande antiguidade. As origens dos canos Bong. Tem sido objeto de intenso debate entre os pesquisadores, com teorias que vão do mundano ao fantástico. Alguns especialistas sugerem que os canos poderiam ser os restos de um projeto industrial há muito esquecido, talvez datando dos primórdios da civilização chinesa. Outros propõem explicações mais extravagantes, como a ideia de que os canos são evidências de uma visitação alienígena antiga ou obra de uma civilização tecnologicamente avançada que antecede a história registrada. No entanto, geólogos Apresentaram uma teoria mais fundamentada, sugerindo que os canos Bong são resultado de processos geológicos naturais. Segundo essa hipótese, os canos foram formados pela precipitação de minerais ricos em ferro de fluidos hidrotermais que fluíam pelas fissuras e rachaduras das montanhas. Ao longo do tempo, esses depósitos minerais se acumularam, criando as estruturas semelhantes a canos que hoje nos intrigam e fascinam. Apesar das explicações científicas, o fascínio pelos canos Bong só tem crescido com o passar dos anos. A ideia de que uma civilização antiga, muito mais avançada do que se imaginava, poderia ter habitado este remoto canto da China é uma perspectiva tentadora que captura a imaginação de aventureiros e buscadores da verdade. Aumentando o mistério, está o fato de que alguns dos canos parecem se estender profundamente dentro da montanha, com sua verdadeira extensão oculta à vista. Que segredos esses antigos conduites podem esconder? Seriam eles apenas o resultado de coincidências geológicas ou poderiam ser a chave para desbloquear um capitalismo? Um capítulo esquecido da história humana. Enquanto os pesquisadores continuam a estudar os canos bong, a verdade por trás de sua origem permanece elusiva, envolta nas névoas do tempo e no terreno acidentado da província de Qinghai o reino encantado do Lago Canas. Mas fantasmas não são as únicas coisas assombrando a China. Há também monstros assustadores escondidos nas altas montanhas Alai, onde as fronteiras da Rússia, Mongólia, Cazaquistão e China se encontram. Lá está o Lago Canas, uma deslumbrante extensão de águas turquesas que se estende por mais de 17 milhas. Sob sua superfície cristalina, a lenda diz que uma criatura semelhante ao famoso monstro do Lago Ness espreita suas origens mergulhadas em séculos de mistério e medo. A história a história do monstro do Lago Canas remonta ao século 13, com rumores sugerindo que o túmulo de Gengis Khan está no fundo do lago, guardado por um feroz deus do lago. Mas foi um incidente assustador na década de 1970 que realmente despertou os medos modernos. Um pastor local, ao acordar de uma soneca, descobriu que seus dez cavalos haviam desaparecido sem deixar vestígios, restando apenas marcas de cascos perto da margem do lago e uma inquietante tonalidade vermelha na água. Este evento inexplicável gerou teorias aterrorizantes sobre um predador monstruoso espreitando nas profundezas. A primeira aparição oficial ocorreu em 1980, relatada pelo jornal estatal Guangming Daily. O guarda florestal Jin Gang afirmou ter avistado um objeto gigante vermelho com mais de 15 metros de comprimento flutuando no meio do lago. Sua visão despertou preocupação pública e deu início a uma vigília de uma semana que não trouxe mais avistamentos da elusiva criatura. Desde então, relatos de testemunhas oculares continuaram a surgir vendo uma criatura de pescoço longo e corcunda, semelhante ao famoso monstro do Loch Ness. Apesar de inúmeras investigações e varreduras de sonar, nenhuma evidência concreta foi encontrada. Alguns cientistas sugerem que os avistamentos podem ser atribuídos a grandes peixes, como o timan siberiano, que pode crescer até cerca de seis pés de comprimento. Outros apontam para a possibilidade de espécies não descobertas ou até mesmo relíquias pré-históricas, como plesiosauros, sobrevivendo no ecossistema isolado do lago. O encanto sobrenatural da caverna Wanglong. Ter um exército de mortos-vivos para te proteger na vida após a morte é algo sobrenatural. Mas no coração da província de Hunan existe um lugar que parece borrar a linha entre a realidade e o sobrenatural. A caverna Wanglong, conhecida pelos locais como Hangdong, sussurra antigos segredos através de seu vasto labirinto subterrâneo. Este imenso sistema de cavernas, que se estende por mais de 15 km e atinge alturas de 140 metros, não é apenas uma maravilha natural. Natural, mas um lugar impregnado de lendas e energia mística. Enquanto os cientistas explicam o enorme tamanho da caverna, através de milhões de anos de erosão hídrica, os locais sussurram histórias muito mais intrigantes. Essas histórias, passadas de geração em geração, pintam a caverna Huanglong como um centro de poder espiritual. Alguns dizem que antigos deuses, uma vez, habitaram essas cavernas, abençoando as pedras com sua presença divina. Outros falam de um poderoso mestre taoísta que fez da caverna seu lar Utilizando suas câmaras isoladas para meditação profunda e práticas místicas. Independentemente da verdade, muitos acreditam que uma energia sobrenatural ainda pulsa através das rochas, atraindo buscadores e céticos para suas profundezas sombrias. A caverna oferece dois caminhos: longevidade e felicidade. Os visitantes são aconselhados a escolher com cuidado, pois cada caminho supostamente traz seu próprio custo misterioso. Mas é bom ter cuidado, pois nem todos saem dessas passagens sinuosas e lesos. Algumas pessoas. Sentem uma crescente sensação de medo, um temor que não conseguem explicar. É apenas o um medo de espaços apertados ou há algo mais sinistro em ação? Histórias locais falam de forças invisíveis que se estendem das sombras, seu toque gelado causando arrepios na espinha dos visitantes desavisados. Luzes modernas agora iluminam a caverna, projetando um brilho peculiar nas formas de rocha antiga. As luzes fazem as rochas pendentes parecerem que estão brilhando, como se tivessem estado em guarda por milhares de anos. À medida que as pessoas Flutuam ao longo do rio subterrâneo, é difícil dizer onde a realidade termina e a imaginação começa. Cada curva na caverna pode trazer maravilha ou terror. Agora é hora da escolha do assinante de hoje. Recentemente, uma descoberta foi feita que revela o que mantém toda a China em medo. Uma manhã, ao longo das margens do rio Xinai, os locais ficaram surpresos ao encontrar estranhas criaturas humanoides meticulosamente dispostas em linhas precisas, como se alguém as tivesse colocado deliberadamente ali. As autoridades autoridades rapidamente removeram os corpos e, desde então, nenhuma informação surgiu. O mistério deixou as pessoas questionando. Quem eram essas figuras e por que o governo envolveu o evento em segredo? Compartilhe suas opiniões nos comentários abaixo. Os sentinelas silenciosos da tumba de um imperador. Tubos são uma coisa, mas descobrir um exército antigo inteiro é algo que fará você temer seu país para sempre. Em uma descoberta que enviou ondas de choque pela comunidade arqueológica, um grupo de agricultores na província de Shanxi, na China, desenterrou uma das descobertas mais impressionantes do século 20: o exército de terracota do imperador Qin Shi Huang. Esta inspiradora coleção de soldados de argila em tamanho real, que conta com mais de oito mil indivíduos, Esteve escondida sob a terra por mais de dois milênios, guardando o primeiro imperador da China unificada em seu sono eterno. A história começou em 1974, quando os agricultores estavam cavando um poço perto da cidade de Xi'an. Enquanto trabalhavam, suas pás atingiram algo duro e inflexível. Ao escavar cuidadosamente a área, descobriram um vasto volte subterrâneo, cheio de fileiras de guerreiros de argila, cada um em posição de atenção, com os rostos congelados em expressões de feroz determinação. Os soldados, organizados em formação de batalha, eram acompanhados por cavalos, carruagens e uma vasta gama de armas, todas elaboradas com detalhes requintados. À medida que os arqueólogos desciam ao local, maravilhavam-se com a enorme escala e complexidade do exército de terracota. Cada figura, com altura média de um metro e oitenta, era única, com características faciais, penteados e expressões distintas. O nível de habilidade artesanal era impressionante, com detalhes intrincados, como os pregas das túnicas dos soldados e as solas de seus sapatos, cuidadosamente esculpidos em argila. O exército de terracota, descoberto, era apenas uma parte de um vasto cemitério construído para servir o imperador Qin Shi Huang na vida após a morte. O imperador, que unificou a China através de conquistas e brutalidade, era obcecado pela busca da imortalidade. Em sua busca para enganar a morte, ele comissionou a construção de um grandioso complexo funerário repleto de todos os atributos de seu poder terrestre. A atração assustadora do Wonderland. Não tão secreto, mas igualmente gigantesco e assustador, é o Wonderland. Espalhando-se por 40 hectares, nos arredores de Pequim, uma grande visão desmorona em decadência. O Wonderland, que um dia estava prestes a se tornar o maior parque de diversões da Ásia, agora permanece abandonado. Um monumento marcante aos sonhos não realizados. Concebido como um rival fantasioso à Disneyland, este empreendimento malfadado prometia às famílias uma escapada para um reino de magia e encanto. No entanto, quando a construção começou, em 1998, o sonho rapidamente se transformou em um pesadelo. Disputas sobre direitos de propriedade e financiamento logo trouxeram o projeto a um impasse, deixando as fachadas coloridas e as torres majestosas do parque para lentamente se deteriorarem sob o rigoroso clima de Pequim. Hoje, o Wonderland é uma cidade fantasma, com seus brinquedos inacabados e estruturas em ruínas. Um lembrete assombroso do que poderia ter sido. Apesar de seu estado de abandono, o Wonderland exerce uma estranha atração sobre aqueles que se atrevem. A explorar suas profundezas. Alguns vêm em busca de aventura, atraídos pela emoção de explorar um Wonderland abandonado. Outros vêm em busca de respostas, esperando descobrir os segredos por trás da morte prematura do parque. Mas todos que entram no Wonderland não conseguem deixar de sentir uma sensação de inquietação, como se o próprio parque estivesse vivo e observando seus sonhos quebrados e esperanças despedaçadas ecoando pelas ruas vazias. Segredos. Abaixo das ruas, a cidade subterrânea de Pequim. Uma cidade é tudo, menos quieta, tranquila e espiritual. Mas ainda abaixo das movimentadas ruas de Pequim, existe um reino oculto e silencioso. A cidade subterrânea. Uma vasta rede de túneis e câmaras se estende por mais de 29 quilômetros na escuridão secreta. Este labirinto subterrâneo, que foi uma instalação militar cuidadosamente protegida, agora sussurra contos de uma nação tomada pelo medo da guerra fria. Seus corredores sinuosos e salas cavernosas. Permanecem congelados no tempo, ecoando a engenhosidade e a paranoia de uma era em que as ameaças nucleares pairavam. No final da década de 50, à medida que as tensões entre a China e a União Soviética atingiam seu ápice, os líderes chineses colocaram em movimento um plano ambicioso e aterrador. Temendo a possibilidade de um ataque nuclear, ordenaram a construção de um complexo massivo de abrigos antibomba. Ao longo da década seguinte, um exército de trabalhadores trabalhou em segredo, esculpindo uma rede que acabaria por abranger uma área de mais de 221 km quadrados o resultado foi uma verdadeira cidade subterrânea completa com tudo o que era necessário para sustentar a vida em caso de catástrofe hospitais escolas teatros e até uma pista de patinação foram construídos no complexo junto com estoques de alimentos água e outros suprimentos essenciais os túneis reforçados com concreto e Aço foram projetados para suportar a explosão de uma bomba nuclear enquanto sistemas de ventilação sofisticados garantiam um suprimento constante de ar fresco. Durante anos, a cidade subterrânea permaneceu um segredo bem guardado, conhecido apenas por alguns poucos selecionados. Mas à medida que as tensões com a União Soviética diminuíram e a ameaça de guerra nuclear recuou, o complexo foi gradualmente abandonado, suas câmaras e túneis caindo em desuso. Na década de 80, com a China começando a se abrir para o mundo, o governo começou a alugar seções da cidade subterrânea para empreendedores e pequenos negócios, transformando a instalação antes secreta em um vibrante centro comercial. Os Ecos da Guerra na Ponte Lugou Ainda mais arrepiante é uma ponte centenária localizada nos arredores da movimentada cidade de Pequim. A Ponte Lugou, também conhecida como Ponte Marco Polo, é um deslumbrante exemplo da arquitetura chinesa antiga, com seus 11 arcos se estendendo por mais de 240 metros sobre o rio Yongding. Mas sob sua superfície serena, reside um legado assombroso de violência e derramamento de sangue. A história da ponte começa no século XII, durante a Dinastia Jin, segundo Segundo a lenda, foi construída pelo famoso explorador italiano Marco Polo, que ficou tão impressionado com sua beleza que a mencionou em seus diários de viagem. No entanto, a verdadeira fama da ponte viria séculos depois, durante o fatídico verão de 1937. Na noite do dia 7 de julho, um pequeno confronto irrompeu entre tropas chinesas e japonesas posicionadas próximas à ponte. O incidente, que mais tarde ficou conhecido como o Incidente da Ponte Marco Polo, rapidamente se escalou para uma batalha em larga escala. Marcando o início da Segunda Guerra Sino-Japonesa. Nos três meses seguintes, os dois lados lutaram ferozmente pelo controle da ponte, com os japoneses eventualmente emergindo vitoriosos. Mas o custo dessa vitória foi alto: milhares de soldados de ambos os lados perderam suas vidas na batalha, seus corpos espalhados pelas margens do rio e obstruindo as águas sob a ponte. E para o povo de Pequim, o incidente foi apenas o começo de uma longa e brutal ocupação que duraria pelos próximos oito anos uma sinfonia de pedra e espírito. Outras conspirações surgem quando se confronta com Maian, um extenso complexo de templos budistas em cavernas intricadamente esculpidos nas montanhas de Xining, com suas impressionantes falésias, Maian cativa com sua beleza serena e rica história. Contudo, sob a fachada tranquila, enigmas espreitam, símbolos inexplicáveis e características arquitetônicas perplexas sussurram segredos antigos, desafiando a compreensão moderna. Durante séculos, esses mistérios têm tanta realizado estudiosos e aventureiros, com sua verdadeira essência permanecendo teimosamente elusiva. A história de Mayan começa há mais de 1500 anos, durante as dinastias Wei do Norte e Sui. Segundo a lenda, um grupo de monges errantes encontrou o local e ficou impressionado com sua beleza natural e energia espiritual. Eles começaram a esculpir templos e santuários nas falésias, usando apenas ferramentas manuais e seu próprio suor e sangue. Ao longo dos séculos, gerações de monges e artesãos continuaram seu Trabalho, criando uma impressionante variedade de mais de 7 mil estátuas budistas, pinturas e inscrições que se estendem por mais de 30 mil pés quadrados de paredes de cavernas. Mas, à medida que os visitantes percorrem os labirintos tortuosos e as amplas câmaras de Mayan, não conseguem deixar de sentir um certo desconforto, como se as cavernas em si estivessem vivas e observando. O ar é fresco e úmido, preenchido com suaves ecos de cânticos e a luz tremeluzente de velas. E em toda parte que olham, são recebidos pelos rostos enigmáticos de incontáveis Budas e Bodhisattvas, cada um parecendo guardar um segredo além do alcance da compreensão mortal. Para os monges que criaram Maiyan, esses segredos não eram destinados aos não iniciados. Muitas das estátuas e pinturas contêm símbolos e gestos ocultos, conhecidos como mudras, que eram usados para transmitir verdades espirituais, profundas, àqueles que haviam passado anos de rigoroso treinamento e iniciação. Para o olho destreinado, esses mudras podem parecer Nada mais do que embelezamentos artísticos, mas para aqueles que conhecem seu verdadeiro significado, são um portal para uma compreensão mais profunda do universo e do eu. A aura sombria da cidade fantasma. Os chineses começam a entender melhor a si mesmos quando são confrontados com a cidade de Chongqing, pois ela questiona exatamente quem eles são. Fangu, conhecida como a Cidade do Rei do Inferno, é um maravilhoso labirinto de templos, túmulos e lendas fantasmagóricas. Segundo crenças antigas chinesas, é aqui que os espíritos dos mortos vêm ser julgados, com seus destinos, decididos pelo próprio rei do inferno. As origens da cidade estão imersas em mitos e mistérios. A lenda diz que dois oficiais da corte imperial, Yin e Wang, tornaram-se reclusos taoístas aqui, há mais de dois mil anos. Através de suas práticas espirituais, eles alcançaram a imortalidade e se tornaram os governantes do submundo. Hoje, seus nomes ainda são invocados por aqueles que vêm a Fu em busca de bênçãos do outro lado. À medida que os visitantes entram na cidade, são recebidos por uma imponente estátua do rei fantasma, seu rosto distorcido em uma expressão grotesca. Esta monstruosidade, de 42 metros de altura, esculpida na face de uma Alésia é considerada a maior escultura do seu tipo no mundo. Mas isso é apenas o começo dos horrores que aguardam aqueles que se atrevem a aventurar-se mais fundo nas ruas assombradas de Fu. Porém, talvez o aspecto mais assustador de Fangu seja o passo dos fantasmas torturados, um estreito caminho, ladeado por estátuas que retratam os terríveis castigos que aguardam os pecadores na vida após a morte. Aqui, os condenados são mostrados sendo fervidos vivos, cortados ao meio e submetidos a toda sorte de tortura. Indescritíveis. Obrigado por assistir e nos vemos no próximo vídeo.